Série 8. As melhores séries da TV na Band. Nesta segunda, as novas aventuras de Tarzan. Ninguém conhece a selva melhor do que ele. As novas aventuras de Tarzan. Nesta segunda, 20h. Band você. Novos caminhos. Terra Vista! Como o Brasil foi descoberto, você já sabe. Agora saiba como ele está sendo coberto. Naturalmente, com uma telha que respeita nossas características tropicais. Uma telha que reflete os raios solares, melhorando o conforto ambiental. Uma telha leve, fácil de transportar, econômica, ideal para cobrir o Brasil. Telha de alumínio Votoral. Um produto CDA, uma empresa Votorantim. Novo Vinolia Energy. Um perfume enriquecido com óleos essenciais. Você vai irradiar energia, vivendo incríveis sensações no corpo e na alma. Vinolia, sensível diferença. A FAME apresenta seu mais novo lançamento, pressurizador jato forte, a força que faltava para o seu banho. Veja como é simples. Através de uma eletrobomba, o pressurizador jato forte amplia o fluxo e a pressão da água e pode ser instalado na maioria das duchas ou chuveiros. Pressurizador jato forte, mais um produto FAME. Há mais de 50 anos produzindo qualidade. Os melhores filmes da TV estão no Cineband, de segunda a sexta, 10h. Brilhante Ação Total tem a força do cloro ativo, mas a ação do sabão em pó. Porque dois juntos limpam muito melhor que um. Novo Brilhante Ação Total, o alvejante para a limpeza da casa. Só podia ser. Brilhante. Seja qual for a estação, seja qual for o clima, uma variedade de opções de cores. Telhas esmaltadas Maristela. As cores para o seu telhado com um quê de qualidade? Com apenas R$10, esta maravilhosa casa, com 3 quartos, sendo uma suíte, churrasqueira, com mais esta Mercedes classe A na garagem, pode ser seus. No mês da independência, dê o seu grito de liberdade financeira. Por apenas R$10, você ainda pode ganhar uma casa no antecipado. 2 apartamentos, mais uma Mercedes classe A, 2 Peugeots. Pague logo muitas cartelas. Super Bilhão Real, este eu garanto. Show de prêmios pra você. Um programa diferente. Os aspectos mais íntimos das festas e o fascinante mundo da fama com Fernando Lorenzetti. Gente. Moda. Luxúria. As festas mais envolventes. Festa com Fernando Lorenzetti. Todos os sábados às 11h, só aqui na Band. Deixa comigo. As aventuras de Tiazinha, breve na Band. Band você, novos caminhos.